Veramente está a começar a atualidade 21. Para já vamos olhar os destaques que vão marcar a atualidade 21. Covid-19 condiciona a produtividade de nova empresa de descasque e processamento de castanha de caju em Mekong. Ataques de cão delgado abriga mais de 5 mil deslocados em Nampula. Distrito de Nampula prevê comercializar mais de 50 mil toneladas de produtos diversos. Bairros de Maifir e Mahala Expansão registra maior número de pessoas infectadas pela Covid-19. Portanto, estas e outras notícias farão parte deste bloco noticioso e contamos com a sua participação. A província de Nampula conta com mais de 5 mil deslocados oriundos de diferentes distritos de Cabo Delgado. A informação foi avançada pelo Instituto Nacional de Gestão de Calamidades, INGC, Nampula, na apresentação do relatório ao primeiro-ministro, que visitou recentemente aquela província de Nampula conta com mais de 5 mil pessoas deslocadas oriundos de diferentes distritos de Cabo Delgado. Destas, 2.284 são crianças de ambos sexos, 1.515 mulheres e 1.268 homens. Delegado Provincial do Instituto Nacional de Gestão de Calamidade, INGC, em Nampula, na apresentação do relatório ao Primeiro-Ministro da República, que recentemente visitou a província de Nampula, disse que o universo de pessoas deslocadas corresponde a 1.029 agregados familiares. Em contato com algumas pessoas deslocadas no posto administrativo de Namial, em Mekong, Carlos Agostinho de Rosário quer o envolvimento de toda a massa associativa na vigilância ativa, de modo a identificar insurgentes infiltrados nas comunidades. Então, não é boa coisa, cara. Vão putimbar um cavino, vão um cupela, vão ver um cupela, vão ver um cupalanga, vão ver um cupalanga, o mundo não vai ser xambone. Então, temos todos nós juntar mãos. O último é que tu engane micono. O governo está fazendo a sua parte. E se ligar um cutendo acima de angustiar. Então, cada um de nós aqui dizer ao nosso marido, ao nosso filho, não se junte àqueles que querem fazer guerra. O outro tu é lá para outro, tu olha aquele batavete, do moeno, batavete, mas não ganhando com os filhos. Aqueles que querem fazer dinheiro à custa de meter terror, meter medo, não é bom. A bala, a balota, o pata, o tagiri, o tagiri, que é mau em onde, não vai ser bom. Está vendo assim? Estamos aqui, nós estamos a produzir por causa da guerra. É bom assim? Por sua vez, os deslocados pedem a intervenção urgente do governo no fim da guerra, de modo que possam regressar às suas terras de origem e praticar atividades normais. Devido ao impacto da Covid-19, a nova empresa de descasque e processamento de castanha de caju em Mekong registra a redução de produtividade. Com capacidade de processar 21 toneladas de castanha de caju em média, a empresa agrícola que opera no processamento e comercialização de castanha de caju no posto administrativo de Namial viu-se a reduzir a quantidade de produção para 14, para além de minorar o número de trabalhadores de 350 pessoas para 80 devido ao impacto do novo
coronavírus. Diretor de marketing de Agricó, que falava à imprensa no âmbito da recente visita do primeiro-ministro naquela empresa, diz que a pandemia de coronavírus contribuiu negativamente para o decurso normal das atividades. Estamos nesse segundo mês, estamos a trabalhar nessa fábrica de boa. Um dia estamos a tirar quantidade necessária de 14 toneladas por causa de emergência. Senão, normalmente, a fábrica por dia é 21 toneladas e estamos com 300, a capacidade da fábrica é 350 trabalhadores, mas no momento estamos com 82 trabalhadores, pode ser mais. Luiz Anjunadu disse que, apesar da crise, nesta campanha agrícola, a sua empresa vai investir mais na compra de matéria-prima, de modo a garantir a sustentabilidade da mesma e contribuir no crescimento da economia. Se amendoim e castanha vai direito para a China, é uma grande vantagem para o país e é uma grande vantagem para todos, todas as fábricas de castanha também. Matéria-prima? Matéria-prima estamos a comprar todos os lados, todos os distritos e além de esse trabalho da castanha, estamos na comercialização de produtos agrícolas e estamos a comprar todo lado. Estamos ligados com uma página sustenta, os todos os camponeses estão fornecendo para nós, temos feito um contrato e o produto está a ser exportado para onde o cliente está a precisar no mercado internacional. Importa referir que, para além de castanha de caju, a empresa Agricó exporta igualmente para o mercado internacional as culturas de soja e amendoim, com destaque para o continente europeu e asiático. Esta notícia conduz-nos para uma breve pausa e voltamos com mais atualidade nacional. Portanto, contamos consigo. Quer ser a primeira marca empresarial? Quer ver seu negócio a ir mais longe? Divulgue aqui a sua empresa, o seu negócio, o evento e seja número 1 no mercado. Para mais informações, contacte a nossa direção comercial através do número. No âmbito do plano de resposta à Covid-19 no país, irá realizar-se, a partir do dia 17 de junho, na província de Nampula, o primeiro inquérito seroepidemiológico de base comunitária para a Covid-19. Caros irmãos e irmãs, devemos unidos lutar para vencer este inimigo comum, que é o novo coronavírus. Se for residente da província de Nampula e for abrangido pelo inquérito seroepidemiológico levado a cabo pelo Instituto Nacional de Saúde, em colaboração com as autoridades de saúde de Nampula, participe. Assim, você poderá saber mais sobre a Covid-19, entender como é que a Covid-19 está a afetar a sua comunidade e contribuir para o controle da doença em Nampula. Mwirele Mpanta. Participe. Unidos na luta contra o novo coronavírus. Afrográfica e Serviços. Somos especializados em estampagem e bordado de camisetas e bonés, bolsas escolares, rótulos, reclamos luminosos, painéis publicitários, faixas para viaturas, criação de logotipos, banner, chapas de matrículas e muito mais. Estamos localizados na cidade de Nampula, bairro de Napipi, Rua Nova Chaves. Contactos 84-75-25-696 ou 86-75-25-696. Afrográfica e Serviços. Esperamos. Thank you.
mais, boa noite. Estamos de volta para a segunda e última parte da atualidade 21. Para já vamos às notícias. Os bairros de Moaiver e Mohala Expansão na cidade de Nampula registaram o maior número de pessoas infectadas pelo novo coronavírus. Os dados foram apresentados pelo Instituto Nacional de Saúde na última segunda-feira, no decorrer do curso de comunicação de riscos sobre a Covid-19, destinado a jornalistas dos órgãos de comunicação social e ativistas em Nampula. Os bairros de Maivir e Mohala Expansão na cidade de Nampula registaram o maior número de pessoas infectadas pelos novos coronavírus. Os dados foram apresentados pelo Instituto Nacional de Saúde na última segunda-feira, no decorrer do curso de comunicação de riscos sobre a Covid-19, destinado a jornalistas dos órgãos de comunicação social e ativistas em Nampula. Entretanto, estes indicadores resultam do primeiro inquérito seroepidemiológico da base comunitária para a Covid-19, que arrancou no dia 17 de junho do ano em curso, no âmbito do plano de resposta ao novo coronavírus no país. Contactados pela Geração 21 TV após a formação, os jornalistas levaram a iniciativa e garantiram estar munidos de conhecimentos sólidos para a divulgação de conteúdos educativos no sentido de persuadir a população à mudança de comportamento sobre a doença. Descobrir, ter o conhecimento, que é perceber e informar. Eu saio daqui bastante satisfeita porque... É mais um aprendizado, mais uma informação acrescida e eu acho que vai ajudar-me na minha atividade, não só como comunicadora, mas também como alguém da comunidade, não é? Então saio muito satisfeita, sobretudo como mulher, e tenho a felicidade de estar ali a trabalhar com crianças. No bairro onde vivo está muita criança e desempenho o meu papel também como mãe. Então, é mais uma informação acrescida e espero fazer uso disto e também replicar para a comunidade. Com esta formação que é importante saúde que é presencial, acredito que vai dinamizar o nosso ritmo, o nosso trabalho. E tivemos a informação de que, nesta fase em que nos encontramos, é importante que, portanto, as mensagens a serem transmitidas, as mensagens a serem divulgadas, sejam de facto mensagens mais compreensíveis. Não deve, portanto, haver, portanto, aquela questão, como se diz, fake news. Há certos órgãos de comunicação social que aproveitam-se, portanto, nesta fase em que nos encontramos, portanto, publicar informações que não constituem verdade. E tivemos a informação, portanto, através desta formação, que durante este período é importante que as mensagens. Devido à natureza das suas atividades laborais, os comunicadores pedem aos órgãos competentes a elaboração urgente de um plano de inclusão dos mesmos no grupo de risco, que consequentemente as observâncias das medidas de proteção individual. De facto, é uma situação preocupante, acompanhei atentamente a relação àquela questão, mas fiquei muito feliz quando os responsáveis do Ministério da Saúde quando disseram de que é uma questão que, de facto, eles anotaram. Quem sabe que dentro dos próximos tempos, se não teremos, de facto, uma informação que possa também colocar os jornalistas numa posição saudável. Quanto à informação, tudo hoje foi dito e contamos com a sua participação em outros blocos informativos. Mas, para já, a palavra de ordem: previna-se do novo coronavírus, portanto, sai de casa quanto for possível. Estamos ligados a partir do YouTube, Facebook e Instagram. Geração 21 TV Online. Subscreva-se para ter mais atualidade 21. Boa noite. Até a próxima.